Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Foi reconectado. Tropas liberadas. Um invocador foi reconectado. Todo mundo.
Agora, novo! Minha vez! Enfurecido! Que azul que destruiu? Thank you.
neutralizado. Persiga-o quanto quiser. Double kill, guarda azul. Agora, amor. A equipe azul foi destruída. Da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
Abaixo! A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. Destruído.